Martinho do Porto, 43. Queria saudar a todos, mulheres todas que aqui se encontram, e apresentar os nossos candidatos que estão ali com a camisa do verde, que é o Partido Verde. Saudar, em nome das mulheres do Partido Verde, todas as mulheres que aqui se encontram. Dizer para vocês, Fábio, tira sua presença aqui, Paulo. Zé Fábio. Dizer para vocês que o Partido Verde apoia Paulinho e Fábio nessa jornada, porque acreditamos que o Fábio Gentil é um prefeito que promove o diálogo. Fábio Gentil é um prefeito que respeita as classes. Respeitou a classe do comércio, onde nós praticamente passamos pela pandemia e o comércio não desempregou um funcionário. Assim que se faz, Fábio. Governo do diálogo. É por isso que o Partido Verde, em votação unânime, apoiou Fábio Gentil nessa jornada.